ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Polícia prende suspeitos de roubar carro do Ministério Público Estadual, metralhadora, coletes e munições de um PM. Mais duas pessoas são presas ao tentar embarcar com drogas no aeroporto Eduardo Gomes. Trabalho de limpeza é intensificado em 50 igarapés da capital. Flamengo e Vasco no basquete. Primeiro dia de venda de ingressos para a partida tem baixa procura. E ainda a tradicional banda da capital leva 50 mil pessoas ao Boulevard Álvaro Maia. Jornal em Tempo dessa segunda-feira já está no ar. Boa noite. A Polícia Civil prendeu dois homens e apreendeu dois adolescentes suspeitos de roubar um carro do Ministério Público do Amazonas, no Nova Cidade, Zona Norte. Eles chegaram a levar uma metralhadora, coletes e munições de um policial militar. O roubo foi no início deste mês na zona norte da capital. Um sargento da Polícia Militar estava no veículo. Foi surpreendido por quatro assaltantes. É um dos policiais que faz a segurança dos membros do GAECO, né? Que estavam ameaçados e estava fazendo a segurança. Terminou aquele turno, né? Envolvendo o promotor de justiça em questão, foi deixar o outro segurança em casa, que é lá no Conjunto Galileia. No retorno é que sofreu esse assalto. Na ação, um casal de adolescentes, uma mulher que está foragida e João Vitor Rodrigues, o neguinho, levaram o carro, esta metralhadora, três coletes balísticos e munições. Segundo a polícia, o assalto foi a mando de Rusley Van Queiroz, que também foi preso. Ele é apontado como traficante de drogas do Nova Cidade. Um Corolla preto parou na esquina da Margarita com a rua Sumaúma e resolveram abordar. Nessa abordagem, agrediram, tá, a vítima, né, e tiraram ela do veículo. Depois dali, foram em direção ao Viver Melhor, deixaram as duas meninas que estavam com ele. Dos quatro, dois eram menores. De acordo com a Polícia Civil, quando descobriram que o carro pertencia a um policial militar, os suspeitos abandonaram o veículo no Tarumã, mas fugiram, levando a metralhadora, os coletes e as munições. Logo após o crime, no dia seguinte, dois menores foram apreendidos. Com eles foram encontradas munição. E a partir daí, eles identificaram os demais coautores do delito. As investigações prosseguiram no sentido de localizar esses outros autores. Foi representada pela prisão preventiva deles, a partir do momento que eles já estavam identificados. A medida foi concedida pelo Poder Judiciário. A partir daí, a equipe caiu em campo para localizá-los. Rusley Van e João Vitor vão responder por roubo majorado, corrupção de menor e associação criminosa. Duas pessoas foram presas quando tentavam embarcar com droga no Aeroporto Internacional Eduardo Gomes. Foi o terceiro caso desse tipo em menos de uma semana. O primeiro caso foi de Guido Wagner Lacerda Campos. Ele foi preso na noite de ontem, próximo ao aeroporto. O acusado já estava na área de embarque quando percebeu a chegada da PM. Ele tentou fugir em um táxi, mas acabou preso. O suspeito estava com 6 quilos de cocaína na bagagem e confessou que ia levar a droga para Londrina, no Paraná. Guido vai responder por tráfico de drogas. Em outro caso semelhante, a polícia apresentou Vanessa Luana. Na delegacia, ela preferiu o silêncio. Mas foi na mala dela que os policiais encontraram 15 quilos de maconha do tipo skunk. Os entorpecentes estão avaliados em 150 mil reais. A droga iria para Salvador, na Bahia. E segundo a polícia, tinha sido encomendada para abastecer o carnaval lá na cidade. Vanessa, que era quem estava com os entorpecentes, ia embarcar às 2h15 da madrugada de domingo. Mas antes de entrar no avião, acabou presa pelos policiais. No momento que ela chegava num táxi com a mala, ela desembarcou. Mais ou menos ali na região do Saguão, do aeroporto, foi feita uma abordagem para as equipes que constataram que ela portava entorpecente ali. Ela tinha aproximadamente 13 peças que pesadas deram aproximadamente 15 quilos de maconha tipo skunk. A suspeita disse em depoimento que passaria 2 dias em Salvador,
mas ela não quis dizer quanto ia receber pelo transporte e nem a quem pertencem os entorpecentes. Esta foi a segunda vez que Vanessa foi presa. Em 2014, ela também tentou embarcar com droga aqui no aeroporto e acabou presa mais uma vez. O envio de drogas para o Nordeste tem chamado a atenção da polícia. Toda essa droga que é produzida no Peru e na Colômbia, ela é escoada por dentro do Amazonas. Então, é um local extremamente estratégico. Essa droga, ela vai para o Nordeste e daí do Nordeste ela ganha países fora do país da Europa, dentre outros locais que eles têm como rota, quanto mais, para envio desses entorpecentes que são produzidos. Hoje, o maior produtor de maconha tipiscan que nós temos aí é o país da Colômbia. É que na última sexta-feira, outras duas mulheres também foram presas no aeroporto quando tentavam embarcar com 20 quilos de maconha para Fortaleza. Na bagagem também tinham peças de roupa. As suspeitas foram presas em flagrante. Todas vão responder por tráfico de drogas. E a polícia prendeu em Coari Glauco Luiz Antoni Barros, de 29 anos, chamado de Neto, acusado de ser o mandante da morte do próprio pai, o dentista Francisco Ferreira Barros, e da irmã Gláucia Barros, assassinados na quinta-feira passada lá em Coari. Outros dois homens foram presos também suspeitos de envolvimento nas mortes. A polícia chegou ao trio por meio de imagens de câmeras de segurança da casa da família do dentista. Eles vão ficar detidos na unidade prisional de Coari. A seguir, preso o último acusado de desviar dinheiro da FAPEAM. E ainda trabalho de limpeza dos igarapés da capital é intensificado. A gente volta já.